Amigos do jornal Bahia em Foco, as campanhas de ações solidárias continuam na nossa cidade. E nós estamos aqui para conferir de perto a ação que está sendo feita aqui próximo ao Horto Florestal, onde as pessoas que aqui estão idealizaram um modo de ajudar as pessoas que estão precisando, as pessoas que estão passando por um momento difícil nessa pandemia. Aqui do meu lado, Cessé de Felipe, que foi um dos idealizadores, ou quem deu a ideia, né, para realizar esta ação que aqui está, ação prato cheio, né? A sua doação é um prato cheio para quem tem fome. Cessé, boa tarde. Como é que surgiu essa ideia? Primeiramente, parabéns, né, pela iniciativa. E como que surgiu essa ideia? Muito obrigado. Eu queria só fazer uma observação, que eu copiei essa ideia. Tá? Essa ideia ela veio para mim através de um grupo, de um amigo de São Paulo. Ele me mandou para o Cessé, olha que coisa maravilhosa. E era alguém falando sobre isso, sabe? O vídeo, eu estou resumindo o seguinte: imagina você sair de casa para vacinar e deixar um quilo de alimento para quem está em casa por força do lockdown, sem poder trabalhar, passando fome, passando dificuldade. E aí eu achei aquilo maravilhoso e coloquei no Facebook. E o Wesley Heleno, está aí, o nosso companheiro, já teve a oportunidade de falar, ele me ligou enlouquecido, que nós temos que fazer, nós temos que fazer. Então, na verdade, é o seguinte, nós pegamos um modelo que foi implantado, parece que em Santos, e trouxemos para o bar, tá? E imediatamente, a primeira coisa que você tem que receber é o apoio de família, né? Então, minha mulher e minhas filhas, na hora, toparam. E eu tenho uma filha que é publicitária em São Paulo, a outra é fisioterapeuta no Rio, e ela deu essa ideia na agência dela lá, ela criaram essa coisa, prato cheio para quem tem fome, entendeu? E aí veio desenvolvendo. E a gente lançou essa ideia. Eu só queria dizer só o seguinte, que o mérito não é meu, não. Eu peguei uma ideia que já existia e levei em frente aqui o bar. Como eu tinha certeza que o bar sempre justificou o slogan Cidade Carinho, nós apostamos, falei, olha, vai dar tudo certo, a gente vai conseguir. E aí iniciamos aqui com essa campanha. Muito bem, parabéns, César. Apesar que você disse, não foi criador da ideia, você adaptou, trouxe essa ideia aqui para a nossa cidade, mas é sempre importante, copiar coisa boa é sempre bom, né? A gente tem costume de copiar coisa ruim, copiar uma coisa boa como essa aqui é sempre bom. Felizmente, eu não sei, tem muito dessa coisa de copiar coisa ruim, não. Sabe? Aquilo que é bom, a gente copia, a gente toca, desenvolve. E quando a coisa é boa, o que acontece é isso, você vê apoio imediatamente, sabe? Um monte de gente vindo, se inscrevendo para poder, pô, eu quero ajudar, como é que eu faço? Vou lá fazer plantão também. Então você vê que o bar se mobilizou em cima disso. Nós temos outras campanhas funcionando em Ubar, sabe, que estão voltadas para poder atender lactário, para poder o Lar João de Freitas, é o Sopão da Dona Maria, que é extremamente necessário, sabe? O que nós tentamos fazer é atender diretamente, sabe, quem está em casa sem condição de sair. Então nós vamos, através da Amacem, que a doutora Sônia Jacó vai falar em seguida, através da Amacem, a gente criar uma condição do doador entregar direto para o recebedor, sem burocracia, sem ter que fazer inscrição, através da associação de bairro. O presidente da associação de bairro, ele está nessa função porque ele foi considerado pela comunidade. Então ele sabe quem é que está passando dificuldade, ele sabe quem está passando fome. E nós vamos dirigir esses produtos para eles. E eles é que vão dar um jeito de distribuir nessas casas. Estamos aqui na primeira semana dessa campanha. E pelo que a gente já viu, está sendo um grande sucesso, a adesão está boa, né? Júlio, na verdade não é na primeira semana, nós estamos nos primeiros dois dias. E eu não, como diz o outro, eu não vou me surpreender porque o bar é um poço de bondade. Mas com dois dias nós já conseguimos, atingimos a marca de 200 quilos de alimento. Maravilha. Né? Graças ao bom Deus, graças ao bom Deus. Agora nós vamos ter vacina e vamos ter comida. Cessé, mais uma vez, quero te parabenizar. Que você possa trazer mais ideias interessantes que você, de repente, souber por aí, conhecer. Traga para nós, que toda ajuda é sempre bem-vinda. Com toda certeza. Quem mandar coisa boa vai seguir em frente, pode ter certeza. Tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, Web TV. Jacinho, muito obrigado. Você sempre apoiando vocês, né? Sempre junto do que é bom dentro de Ubar. E aqui do meu lado, Sônia Jacó e também a Dácia está por aqui ajudando, colaborando com essa campanha maravilhosa. Prato cheio para quem tem fome. Essa campanha está sendo realizada aqui próximo ao Horto Florestal.
perto das vacinações, né, da Covid-19 no Horto, em frente aqui a Granel Piscinas. Sônia, participação da Amacem muito importante também nessa campanha, em qualquer outra campanha. E você também, sendo solidária, abraçou mais essa campanha aqui na cidade. Boa tarde. Boa tarde, Júlia. Verdade, é isso mesmo. A Amacem hoje, a sua diretoria, seus conselheiros e mesmo os associados da Amacem, eles vestem a camisa de todas as ações que nós levantamos. Principalmente essa de doação de cesta básica, que nós já estamos vindo desde o ano passado, realizando lives, né, e promovendo doações, né, de pessoas de particulares, para a gente poder doar a cesta básica. Então, a doação de cesta básica é o foco da Amacem na área social, né? E aqui está do meu lado a Daça, que é uma companheira, não só ela, como todos os outros da diretoria. Hoje ela é a tesoureira da associação e ela está sempre presente, não só ela, como os outros, em todos os eventos da Amacem. Maravilha. Agora, Sônia, para as pessoas que aqui vêm, a doação é somente de produtos de alimentação ou pode também doar algum outro produto, produto de higiene pessoal, por exemplo, que é importante, né, para as pessoas higienizarem as mãos, enfim, isso também pode ser doado. Sim, já recebemos hoje aqui sabonete, né, sabão, roupas, utensílios pessoais. Então, assim, o que a pessoa sentir vontade de doar, ela pode trazer aqui que nós vamos dar destino a essas doações. E na verdade, assim, é algo que nos sensibiliza muito hoje por causa do problema, né, econômico do país que nós estamos vivendo. E todas essas doações, elas irão para as famílias que estão hoje alojadas nos nossos bairros, nas nossas comunidades, né, como nós temos divulgado. Porque nós percebemos que elas estão desamparadas, não podem sair para trabalhar, né? Vários problemas que a própria pandemia, né, tem provocado. Então, com isso, a gente entende que a gente pode estar estendendo a mão para esses necessitados. Sem dúvida nenhuma. Daça, rapidinho, vem para cá. Vamos falar só um minutinho com a gente. Daça está aqui também ajudando, colaborando, de plantão aqui também, recebendo, né, as doações. Como é que está a adesão nesses dois dias para vocês? É satisfatório? É surpreendente? Não, o resultado está sendo muito positivo. Ontem teve um pouco de movimento maior, né? Hoje um pouco menos, mas está sendo bom. Então a gente tem que sensibilizar as pessoas e todo mundo que for vir vacinar, trazer um mantimento para deixar aqui fazendo sua doação, fazendo a sua parte. E divulgando também para outras pessoas, divulgando para os parentes, para os amigos. Acho que fazer um trabalho de formiguinhos, cada um for sensibilizando e passando isso para frente, a gente vai conseguindo um bom volume aqui. Mas tá bom, tá satisfatório já. Muito importante isso que ela falou também. Se você não puder doar, mas se você puder compartilhar nas redes sociais, né, já vai estar ajudando bastante também. Então já vai estar colaborando. Colabore, compartilhe, fale para os amigos para que possam vir aqui fazer suas doações. Inclusive, nós também estamos fazendo a nossa parte, vindo aqui e fazendo a divulgação dessas doações, dessa campanha. E falando nisso, você que está passando aí por dificuldades, você que tem aí o seu comércio, dificilmente pode trabalhar, mas que você está se virando, fazendo alguma coisa, algum bico pessoal, está vendendo alguma coisa em casa, um bolo, um doce, fazendo qualquer coisa, fique à vontade para divulgar com a gente. Nós estaremos fazendo isso gratuitamente para você, para ele ajudar também. Basta entrar em contato com o nosso WhatsApp 32 99970 1001. Você vai mandar uma mensagem de texto dizendo o seu nome, seu bairro e o que você está oferecendo, quais são os serviços que você está oferecendo ou do que você está precisando também. Esse WhatsApp é liberado para isso. É uma forma que a gente encontrou também para colaborar com quem está passando dificuldade. Sônia, mais algum detalhe? Sim. Pode chegar para cá. Nós vamos ficar aqui durante toda a campanha da vacinação. Todos os dias que tiver campanha, que tiver vacinação aqui no Horto Florestal, nós estaremos aqui, né, arrecadando os donativos. Podem trazer. No horário da vacinação, que é de 8 às 15. Da vacinação, de 8 às 15 horas. Então compartilhem, divulguem, porque sempre tem alguma coisa dentro de casa que nós podemos fazer a doação.
Muito obrigada. Muito obrigado às duas. Nós estamos aqui então perto do Horto Florestal, a 100 metros da entrada do Horto Florestal, frente aqui a Granel Piscinas. E se você passar por aqui, mesmo que não for se vacinar, quiser trazer a sua doação também, estiver indo pela rodovia aqui, fora Tocantins, fora Juiz de Fora, enfim, pode deixar aqui também a sua doação do que você puder doar. Pode ser produto de limpeza, pode ser alimento, pode ser agasalho, roupas, o que você puder ajudar nesse momento será muito bem-vindo. Com imagens de Gerson Pinheiro, Júlio César para o jornal O Bar em Foco. De segunda a sexta, às 11h30, assista ao jornal O Bar em Foco, ao vivo pela página do Facebook e pelo canal do YouTube da Web TV Uai. Apoio cultural de FUPAC UBAR, Hospital Santa Isabel, audição, aparelhos auditivos, restaurante japonês Higawari e Prefeitura Municipal de UBAR. A notícia com credibilidade e a qualidade que você merece. De UBAR para o mundo.